Então é com muita alegria que a gente passa a fazer parte do elenco, né, do cast da TV Canal 20. Bom, agora, gente, eu vou mostrar para vocês que recepção que nós tivemos aqui na emissora. Nós somos buscados por nada mais, nada menos do que a Safroa e aí do programa Jeito Mineiro, que também é o maior sucesso aqui na sua televisão. Gente, foi uma confusão, mas foi uma confusão bacana, uma recepção maravilhosa por ela que está fazendo o maior sucesso no programa Jeito Mineiro. Confere aí! Oi, gente! Como é que tá vocês, menino? Vem cá, chega pra cá, gente. Traz aqui suas malas que eu vim buscar vocês, menino. Isso, tudo bom, menino? Jesus, olha a unha sem fazer. Menino, Jesus. Menino, você não sabia que eu vinha, não, filha? Pelo amor de Deus, nem pra dar um jeitinho. Oi, tudo bom? Eu dou um abraço, eu sou mais intimista? Dá só um mais abraço. desaforado? Isso, eu vim com Fusca e com tanto de carro. Cadê as coisas, filho? Aqui a nossa mala é pequenininha, né? O lado bom das coisas é que aqui a gente trouxe pouca coisa. Isso é a nossa, de nós quatro, viu? É mesmo? Quer ver o que tem dentro? Tá tudo aqui, abre aí, menino, deixa eu ver. Deixa eu mostrar Deve aqui. ter muita coisa, né? Porque é só de vocês quatro. Deixa eu mostrar Sangue aqui. de Jesus, olha aqui pra Nossa, vocês. Vou mostrar só um pouquinho, que a mala é humilde, ó. Mostra. Segura aqui, ó. Deixa eu ver, deve ter muita coisa. Pera Aqui aí. tem uma sacola das meninas, aqui são as minhas gravatas, Traz essa colinha plástica. meu terno. Seu terno. Meu terno tá até rasgado, olha pra você ver a situação. Sangue de Jesus, tem poder. Olha isso daqui. Toma vergonha. Eu espero que lá no Canal cara. 20 eu ganhe alguns ternos. Não, vai, pelo amor de Deus, menino. Vambora fazer. Não, fecha esse trem, Fecha, pelo amor fecha. de Deus. Você quer saber de uma coisa? Você tem muitas malas? Mala? Tem, mas você não vai levar esse trem aí, não. Eu tenho que levar, ó. Vai, né? Chegar. Nós temos. É tudo Depois que a vocês gente troca. têm. Faz uma doação depois. Tá bom, vambora. Quem que vai comigo no Fusca? Rafael, nós Aí é vamos claro atrás. que é Rafael, né, menino? Agora eu preocupei, Vambora, mas- filho. mas eu- Vem cá, que eu vou levar você junto comigo. Pra você, menino. Comigo você vai no Fusca. As meninas vão lá atrás. Pera aí, Rafa. Eu já tenho uma ideia, meu querido. É bem, Você vai de meu chofé que eu vou conversando com você. Você vai dirigindo o carro. Coloca aí, menino. Será que eu Coloca sei dirigir isso. Fusca? Menino, não sei. Se você sabe ou não sabe, é isso que a gente vai ver. Aqui, menino. Pra começar trabalhando, não é Isso. brinquedo não. Exato, você já vai começar a trabalhando, menino, que o negócio aqui é potente. Então, vambora, Rafael Vamos embora. Picalho! Que agora sim a gente tá indo pro Canal 20. Vambora comemorando. Vambora levando esse povo daqui, gente. Esse tanto de gente, esse tanto de vucu-vucu, é câmera do lado, é câmera do outro, é vocês aqui me olhando, é gente lá do outro lado, lá fora. Rafa, Mas conta é uma pra mim. delícia, né? Olha, você Como vê. é que tá sendo essa mudança de emissora? Como é que tá sendo isso, Rafa? Conta pra gente. Nós estamos muito felizes, né? Fazer parte dessa nova casa. Nós estamos no meio de uma avenida, o ônibus passando, cheio de carro atrás e o Fusca, meu Deus, o Fusca apagou, gente. Como motorista, eu sou um ótimo jornalista, Eu viu? também acho Eu já que vi que você esse é. negócio de dirigir Fusca não vai dar certo. Agora, ô, Rafael, eu tô achando que você tá fazendo uma coisa, viu, bonitinho? Você tá de despiste porque você não quer ir dirigindo, viu, filho? Eu tô bem olhando sua cara, que eu sei como é que é. Eu tô derretendo aqui. Ei, gente! Como é que estão vocês, meus Tá todo mundo aqui de amados? olho em Safroa. A gente tá numa missão impossível, mas realizada! Ei, gente, gracinhas! Eita, meu Deus, vambora, Rafael, o negócio funcionou! Vamos tentar mais uma vez, seja o que Deus quiser, né? Vambora, povo, agora a gente tá aqui, menino. Rafa, como a gente tava no nosso papo, filho, vou perguntar pra você, como é que é, menino, que tá sendo essa mudança de emissora agora, Rafa? Tá sendo muito bom, né? Nós estamos muito felizes e com expectativa muito boa. Afinal de contas, o Canal 20 é a televisão que mais cresce aqui em Montes Claros. Então a expectativa é das melhores, né? Uma galera jovem, uma galera animada, preparada aí para esse novo programa. Esse pessoal também tá com garra, tá com essa vontade também, tá com essa expectativa que eu tô vendo estampada na sua cara, Rafa? Com certeza. É uma garra, é uma energia muito boa. O que o programa vai retratar? O que o programa vai mostrar pro telespectador que tá em casa assistindo a gente? Bom, o programa é uma revista eletrônica que a gente mostra diversos assuntos, né? Nós temos aí uma das nossas facetas, é o jornalismo atuante, a cobertura dos fatos que acontecem na nossa cidade. Então nós vamos ter aí a notícia no momento em que ela acontece. Então aconteceu um determinado assunto, a gente já fica de plantão 24 horas, né? Podemos até dizer que é a única equipe de jornalismo em Montes Claros que fica de plantão 24 horas para passar o que, para chegar nos fatos em primeira mão. Opa!
Vamos lá, vamos que Vamos lá, vamos. menino, vambora. Vamos que esse papo vamos. tá animado. Uhul! E a gente tá a caminho, povo de casa. Vai dar A caminho do Canal 20. Nós fomos buscar o pessoal do Natela na outra emissora que eles estavam. E agora a gente tá levando eles. Levando pra poder mostrar as instalações, pra poder mostrar a nova casa que eles estão. Já me E, falaram que é Rafa, muito bonito. uma gracinha, menina, é uma beleza. E a gente tá aqui agora pra mostrar pra vocês, gente. Pra mostrar pra vocês toda essa bagunça, todo esse vucu-vucu, todo esse glamour. E falando em glamour, Rafa, eu acho que chegando lá no canal a gente vai ter uma surpresinha pra vocês, viu? Vamos embora fazer um... sabe? Agora eu preocupei, surpresa. Boa, boa. É Então, boa, é boa. Povo, a gente tá na operação, gente, de casa, vocês não acreditam. Meu câmera, tadinho, meu Fred, que tá aqui hoje. Beijo pra você, viu, amor? Tá aqui, ó, estrubucando com a câmera pra poder deixar a gente tudo certinho. Rafa, olha lá pra você ver, gente, lá fora. Olha, gente, Jesus de Nazaré. Ei, povo, gracinha. Aqui é a câmera de um lado, a câmera do outro, a câmera do outro. alta Rafa, tecnologia, né? Essa estrutura maravilhosa do Canal 20. Por isso que eu alta digo, tecnologia. crescendo muito a televisão. Principalmente agora com a chegada de vocês, com a chegada desse programa. Assim, qual a expectativa do público? Nós tínhamos uma audiência muito boa na outra emissora que a gente fez parte. A gente quer trazer toda essa audiência, o carinho do povo. O mais interessante é isso, né? Que os telespectadores são fiéis, eles ficam ligados mesmo no programa, né? Ficam ligados na gente, porque a gente faz essa televisão com muito carinho, né? Com muita emoção e com muito amor. Então, a expectativa é a audiência também impressionante. Vamos ter 3 horários, vamos passar de manhã, à tarde e à noite, sendo que o horário principal vai ser às 7 da noite. Bacana. Muito competitivo, né? Muito competitivo, então vamos embora trabalhar para isso. A gente tinha falado aqui agora há pouco da Dilma, da Onilda, do Dito. Gracinha do meu Dito, gente, eu senti tanta falta de Dito. Pois ele não veio, mas trouxe uma surpresinha que nós vamos mostrar pra vocês. É mesmo? Que você vai gostar. Adoro. Presentinho. Gracinha, Surpresinha pra já você também, adoro, por que não? Adoro isso. Eu tava até querendo zoar com ele, Dito calado, é o sobrenome dele, né, gente? O que é que cada um vai desempenhar no programa, Rafa? A Unilda, ela fica com a parte de cultura, a cobertura dos eventos, né, que acontece. Também a Dilma Dias, por conta dos factuais, né, Caminhos da Roça, que é um sucesso e ela comanda. É muito bacana o quadro. E ela é toda espontânea, tem uma irreverência que lhe é peculiar. O Dito Calado vai ficar na parte de reportagens de esporte, Fala Comunidade, que é um quadro que a gente vai nos bairros da cidade, onde a população pede para que a gente vá fazer matérias, né? Então, e eu fico também, né, na apresentação do programa e na cobertura dos factuais. Então, a gente chega sempre em cima do fato. Aconteceu na tela do 20, tá lá pra mostrar. Na tela do 20. Na maioria das vezes a gente chega em primeira mão. Então, quando nossas fontes nos comunicam, a gente chega em primeira mão, né, com a nossa agilidade, para mostrar o que acontece na nossa cidade. Então é bacana demais. Fique ligado no programa Na Tela do 20. Aqui você vai ter, além de todas as informações, você também vai poder estar participando do programa. Rafa, a gente tá quase chegando no Canal 20. Estamos chegando! A gente tá quase chegando na sede. É uma alegria total aqui. As meninas estão lá no carro, lá atrás. Você aqui conduzindo a minha limusine Fusca, né? Minha não, já né? peguei Nossa, o do jeito aqui, beleza. Agora Pegou se o precisar jeito. de um motorista, tamo aí. Isso, os meninos tá aqui do outro lado aqui, gente. Vocês precisam de ver o malabarismo. Mostra lá, Fred. Mostra eles lá. Olha lá. Oi, gente. Gracinhas. Tá tudo aqui pra poder trazer esse programa. A gente literalmente chegando no Canal 20. Meu Deus do céu. A gente, olha pra você ver, gente. Eu acho que eu engatei Engatou o negócio tudo aqui, gente. Olha pra você ver, pô. A gente chegando aqui no estacionamento aqui do canal. Vem, querido, seja bem-vindo, seja Olá. Leleu. Olha pra você ver essa menina. Não, vou abrir a porta. Abre aí, minha filha. Isso, abre. São as rainhas da... As rainhas na ainda tela do não 20. são, não, filha. Vem cá. Por enquanto que elas Dá estão uma bem voltinha derrubadas. aqui. Olha como é que essa menina tá acabada. Isso é cara de apresentadora, gente? Não é não, Não menina. pode, Daqui né? a pouco eu vou dar um pó de pirlim-pim-pim. Não sei que você vai ver. Mas só nela ou em Eu todos? esqueci de
te entregar. Ah, gente, olha o presente de Dito. Ó. Nosso entregando. quarto membro mandou esse presente. Ai, meu Jesus de Nazaré! Um buquê de flores, meu Especial. Deus! Gente, como eu tava falando pra vocês lá no Vucu Vucu, era o Dito, calado. É o outro integrante, gente, do programa Na Tela do Ele 20. vai calado, ele não é nada, tá? Ele não é nada, Ele viu, é tagarela, pô? ele vai conversar bastante no nosso programa. Aí eu espero, eu vou pegar Ele e é- levar lá pra minha casa. Ele é novinho, tem idade pra ser seu netinho. Menino, cala a boca, Rafael. Que netinho, vambora, que a gente vambora apresentar pra vocês aí. Vamos fundar? o resto Então do vamos. canal, que a gente Vamos vai pros conhecer estúdios, aqui. que é o lugar que interessa. Podem Vamos entrar. entrar com o pé direito. Com o pé direito? Com o pé direito. Todo mundo, pé direito. Vamos lá. Entrou? Seja bem-vindo, gente. Então vamos. Seja bem-vindo, gente. Vamos entrar. Olá. Entra aqui, pô. Esse aqui, pessoal. Olha pra você ver, meu querido gerente Gracinho Wesley. Ganhei de Dito, outro integrante do programa Na Tela do 20. Esse aqui é o nosso gerente Wesley Gonçalves. Já conhecemos de longa data, né? Que cuida Nosso de grande toda amigo. essa turma nossa. A nossa querida Juliana. Juliana, toda bonitona. Cuida do nosso site. Aliás, é importante dizer que as pessoas vão poder estar assistindo a gente na TV a cabo, na Mastercard e também pelo site www.tvcanal20.com.br. É isso mesmo, Juliana? Isso mesmo. Então aprendi. Exatamente, isso. Agora tô bonita, menino. Obrigada, viu o cheiro? Tá com saudade de você. Pois é, desse jeito, tava em Nova York, sim. Cheguei agora porque essa comemoração merece, né? Agora deixa eu te dizer uma coisa. Posso mostrar o resto? Fica à vontade. Fica à Primeiramente, vontade. seja bem-vindo, pessoal, viu? Na Tela do Vídeo vai arrebentar. Tamo junto. Ê, vambora, menino. Vocês vão entrar aqui onde tudo é confeccionado. Pode ir. Ó, vamos lá. Essa aqui é a nossa ilha. Aqui que a turma trabalha Aqui bastante. que a turma trabalha. E agora a gente vai pra onde? Pro estúdio, que é lá que o negócio Vamos. interessa. Siga-me os bons, né? Vocês acham que vocês iam entrar aqui desse jeitinho, gente? Não. Estamos o derrubados, negócio- né? Não é o negócio seus agora, não é o quê? Não é mudança? Mudança. A Tudo palavra-chave? novo, bonitos. Tudo novo, bonito, repaginado. Antes disso, dá uma voltinha, ô Nilda. Olha, o dia tá com o cabelinho Isso. preso, tá meio acabadinha, né? Dá uma Olivia? voltinha, Rafa. Olha, essa barba. Essa barba. Eu tô Isso. parecendo o George Clooney com essa barba? Tá, menino, tá o clone da cara da preguiça. Dá uma voltinha, Dilma. Mostra. Isso, meu Deus do céu, gente. Aguarde. Jesus na Dá uma voltinha, Nidito. De volta. Isso, Dito, voltinha. Agora traz pra mim, menino. Pode pirlim-pim-pim. Fogo de maracujá. Transforma esses apresentadores numa coisa de naipe bonita de se olhar. Ui, menino de Deus, Jesus de Nazaré, o que é isso? É isso sim, menina. Bonitos. Agora tá arrumado. Dá uma voltinha, ô Nilda. Nilda. Olha pra você ver. Dá o C agora, Rafa. Menino de Deus. Agora a Dilma. Gente de Deus. Dilma, retiro tudo que eu disse, menina. Agora você tá bonita. Deu um tapa no visual, Agora né? sim vocês podem entrar aqui, gente. Então vamos Pega lá. meu dito aí e sejam bem-vindos aqui pra casa suas. Pode entrar, gente. Pé direito de novo, né? Pé direito, Vamos pé direito, entrar. Dilma. Pé direito. Olha lá, pé direito, pra dar Muito sorte. bem, gente. Isso. Cadê o cenário? Olha Cadê lá. o cenário? Nós estamos no croma, né? Não, Junta todo mundo aqui. pessoal, Olha a gente tá aqui, ó. A gente tá aqui como? No virtual, menino. Agora você Fica olha lá, lá olha como lá é que que a legal, gente hein? tá, ó. A gente tá desse jeito. Oi! Alta tecnologia. Tudo bom? Isso, porque aqui a gente tá no chroma aqui, gente. Aqui a gente tá no virtual. Agora, gente, vocês chegaram aqui, pessoal. Vocês estão no estúdio, conheceram a casa. O que eu tenho pra desejar pra vocês é muita sorte, muita alegria, que esse programa seja um grande sucesso, que vocês tenham muitas e muitas audiências e que vocês levem a verdade que o povo quer ver. Com certeza. Sejam bem-vindos. O Canal 20 tá muito feliz de estar recebendo vocês e muito sucesso. Deus Na quiser. Tela do 20. Vai dar tudo certo, a gente quer agradecer primeiro a direção da emissora que fez o convite, nós aceitamos, aos colegas que são pessoas aí que estão todo mundo empenhado de fazer uma televisão maravilhosa, é por isso que o Canal 20 é a TV que mais cresce em Montes Claros e vamos arrebentar com certeza, né? Vai ser sucesso. Isso aqui junto com o meu dito que tá aqui. Então estamos juntos Na Tela do 20!